assertions, nothing's working. I've been tripping, no one's perfect. Chasing vision, just the surface. Shirts on backwards, not on purpose. Yeah. I found blessings flowing from the side of heaven. Staring into my reflection, redirecting my perfection somewhere else. Pessoal, estamos no Santiago Bernabéu e desta vez os Galácticos estão aqui na cabine. Sou eu, Thiago Leifert, junto com o meu amigo Caio Ribeiro. Campos. Gonzalez. Ozil. Passe bem interceptado. Nossa, o passe saiu bem errado. Deu a bola de presente. O time vai avançando em direção ao ataque. Vai bater o lateral ali na ponta. Pra passar frente no placar, não pode perder. Boa defesa, sem rebote. Que linda enfiada de bola. Se movimentou um pouco antes da hora. Não deu certo a coreografia por ali. Impedimento marcado. Campos.
O time roda a bola no ataque, está em busca de espaço. Pegou a bola de graça, passe horrível. Tenta arrumar espaço na lateral. Chegou firme para ganhar a bola. Ozil. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Ozil. E a posse de bola acaba mudando de dono. Cortado ali o passe no meio do caminho. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Bateu pro gol. Salva a pátria o goleiro. E aí a jogada não deu certo, né? Faltou um pouco de calma, passe ruim. Ozil. Ah, perderam a bola. Bola saiu, lateral marcado. Ozil. Tá sem marcação e ele vai avançando. Se cruzar à direita é meio gol. A bola tá indo de pé em pé, perto da área. Tá difícil de achar espaço para finalizar. Quem é que pega o rebote? E o jogo seguiu. Acertou o árbitro. Ele levou vantagem. Tocou na lateral, boa abertura. A bola acabou saindo, a cobrança de lateral. Tem um desvio por ali, lateral. Ozil. O time vai trabalhando no campo de ataque. Vamos ver a jogada. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. King. Pegou só a bola. Segue o jogo. Saiu pela lateral. Adivinhou o que o adversário ia fazer. Cortou o passe. Pode cruzar. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Ozil. Que bola enfiada. Vai fazer. E é gol! 1-0 por aqui, o time abre o placar. Importante abrir o placar e jogar em vantagem, Thiago. É um passo grande para ganhar o jogo. Finalmente aconteceu alguma coisa dentro de campo, Caio. Thiagão, tomara que o gol mude as coisas por aqui. Tava faltando futebol. Defesa segura do goleiro. Foi bem no desarme para ficar com ela.
Bola para o meio da bagunça. Ajeitou para... Defesa mitológica, coisa linda, Caio. Foi uma finalização a queima-roupa. E ele se virou muito bem, salvou o time. Olha a bola jogada na área. Se jogar na área é perigo. Afastou mal, a bola tá viva. Final de primeiro tempo, vitória magra. 1 a 0. E o time da casa tem tudo para terminar o primeiro tempo em vantagem. E o jogo recomeça, a hora do segundo tempo. Bola de pé em pé, tá sobrando paciência. Se enrolou com a marcação, com a pressão, deixou a bola sair. Virada de jogo. Abriu a jogada na lateral. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Gonzalez tem opção para a jogada. Entregou a bola de presente para o adversário. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Tocou pro adversário, tá brigando com a bola, hein? Olha que batida bem colocada lá no meio da arquibancada, um horror. Não ajeitou o corpo antes de bater na bola e o resultado só podia ser esse mesmo. Foi uma finalização ruim. Dá para criar alguma coisa ali na lateral, hein? Tem espaço. A bola acabou saindo. O goleirão vai cobrar tiro de meta. Ozil. Se ninguém chegar, eu falo para você, desde 2013 ele vai avançando. Perderam a bola. Nagatomo. Kim. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Bola enfiada. Pode ser perigosa. Cruzamento para o tumulto na área. Pega o goleiro. Defesa fantástica. Saiu a cobrança e o escanteio foi batido na mão do goleiro. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Gonzalez. Leu bem o adversário e fez o corte. Mais um passe certo para ele. A porcentagem de acerto está alta. Corta o cruzamento e afasta o perigo.
Gonzalez. Roubou dentro da área. Tem goleiro ali, meu amigo. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. A defesa tira o perigo de lá, leva melhor no cruzamento. Tá um monstro passando a bola hoje, não erra. King. Tá sem marcação e ele vai avançando. Não dá pra perder essa chance. Defesaça! Bola na área, quem é que sobe? E o ataque acabou nem levando perigo. Que linda enfiada de bola. Uma corridinha um pouco antes da hora, um pouquinho de ansiedade, impedimento marcado. Kim. E ela vai pra fora, e muito. Explica essa aí, Caioba. Ele não se posicionou bem, não fez um bom contato com a bola. Aí dá nisso. Ozil. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Escuta só a torcida fazendo a parte dela para ajudar a confirmar a vitória, Caio. Bacana isso, o momento é de incentivar a equipe. Fechou o ângulo do cruzamento. Chegou bem na bola, ela saiu para escanteio. Cobrança para dentro da área. Esperto no lance. Corta o cruzamento. São mais 8 minutos até o final. A intenção era boa, mas a defesa cortou. Nagatomo. E a defesa vai bem para afastar o cruzamento. Apareceu a defesa na hora exata. Tentou abrir o jogo. Bateu pressionado pela marcação e errou, Caio. Ele se precipitou, Thiago. Não tinha o melhor espaço para tentar a finalização. Este ataque pode ser a última chance de evitar a derrota. Olhou para a área, vai cruzar. Um escanteio que caiu do céu, até o preparador físico vai para dentro da área, todo mundo. Vem a batida de escanteio. Para fora a cabeçada, errou por muito. Pegou muito mal e isolou feio. Acho que ele já subiu desequilibrado. E aí, acabou pegando mal na bola. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Soa o apito final. Tem uma lógica por aqui, cara.
party. Ladies! Queria aqui apresentar pra vocês um grande irmão. Want me to know about my heritage. Out here doing what they never did. Sleep is a cousin of death. It's probably why I got so many relatives. Landing in Brazil on a villa. From the Cidade de Deus, but a sinner. They said my dreams would never get bigger. The face of an angel, but the mind of it. Yo, if I ever get provoked, lying in the devil's clock, you're regretting what you sold. Blessings are the woes, it's the heaven where you go. Let me know the price you're selling for your soul. When you're selling, demons belling on your phone. The concrete roads was never gonna grow. I signed my deal on one condition. When it's my time, just let it know. Nearly died the other day. More time, I feel like I just wanna run away. Picture perfect, now I'm painting picture with flows. Chain to your love, sugar coat it in gold. Granddad told me your ship gone sell. Bad man, which part bad man gone chill? Where's my I need that. Pick up, then off to the. Now, I'm imprisoned by decision. Should've listened to my granny. Had a vision of bringing all my to the Grammys. All my dying one by one. Pray that my mommy don't find my. Pick my path for a reason. Make some apple pies from the Garden of Eden. Your main course nice, what you saying for dessert? Mom cried tears, my name in the hush.